Todos, todo o setor Charlie. Americanos atacaram um dos nossos objetivos. Como é que tá a nossa... Solicitando Ranger para essas coordenadas. O setor Delta foi tomado por forças hostis. Impeçam as forças americanas de tomarem todos os setores. Ataque ao objetivo Alpha 1. Graças, Caetinha. Toma essa, seu merda! Setor Alpha garantido. Tomamos o controle de um objetivo. Tomando o objetivo Bravo 1. A força da nossa tropa está a 50%. Temos uma entrega de suporte pronta aqui. Todo o setor Charlie está na mão deles. Setor Bravo totalmente assegurado. Objetivo Bravo 1 sob ataque. Estou recarregando.
objetivo está sob ataque. Executando investida a Eco 1. Aquele já era. Eles estão começando a enfraquecer. Continuem. Estamos quase sem recursos. Terminem rápido. Ocupamos um objetivo. Todas as tropas, recuar! A batalha está perdida, mas eu não vou perder vocês. Angel arrasou de novo! Às vezes parece que querem facilitar.